Doutora Alessandra, qual o balanço você faz desses 3 dias de atividade aqui no Hotel Fazenda, em que nós participamos desse encontro de casais? Um balanço super positivo. Eu acredito que o propósito de Deus foi cumprido aqui nas nossas vidas. E acredito que o Senhor restaurou vidas, restaurou famílias, não só dos casais que vieram, mas como também das famílias dos funcionários aqui deste lugar, que estavam precisando no momento de oração, e o Senhor Jesus fez a obra completa aqui neste lugar. Pastor Geraldo, esse balanço trouxe, você acha, na sua visão, pontos positivos para as pessoas que participaram? O que se leva de lição a partir desse evento? Acho que a lição que nos deixa aí é a lição de restaurarmos essas famílias. A igreja tem esse papel também, é isso que nós estamos fazendo aqui, trazendo essas famílias, reunindo elas e fazendo um trabalho de restauração, reconstrução até de lares e casais. Acho que esse é o grande legado da igreja nesse trabalho. O que você aprendeu? Você não sabia, aprendeu e acha que isso vai melhorar o seu casamento? Eu aprendi que devemos ser um amor mútuo um com o outro e devemos nos doar mais, né? E estamos sempre em oração, que é o propósito de cada um de nós aqui, estamos em oração um pelo outro. E você? O respeito às diferenças. Acho que foi essa grande lição desse encontro de casais. Quando a gente respeita a diferença um do outro, a gente respeita até si mesmo. Quando nós conseguimos compreender a outra pessoa, que ela é diferente de nós. Muito obrigado, pastor Alessandro, pastor Geraldo. Deus abençoe.